Sabem fazer. Isso aqui não é um time. Essa porra é uma família. Vocês estão vendo que alguém está correndo perigo. Você vai deixar morrer seu irmão? Vamos pra cima deles. Um, dois, três, vem! Bota ali, tá bom. Cheio! Vamos nascer. Já chegou, ainda chegou. Acaba, vai. É GG.